A gente vai mostrar agora animais que estão para adoção aqui em Joinville. Então, se você está pensando em comprar, dá uma olhadinha nesse vídeo, porque são animais que foram resgatados e só querem dividir amor com você. Suas sapequinhas ainda não têm nome, mas estão cheias de amor para dar. Os adotantes delas terão direito à castração e microchipagem. A Chiquinha tem 2 anos. É castrada, microchipada e muito dócil. A Nina tem 5 anos. Castrada, microchipada e também adora um chamego. Esses 2 nenéns têm apenas 6 meses de vida. Olha a carinha de quem tá doidinho para brincar e dar muito amor. Os adotantes terão direito à castração e vacina. Encerramos os 3 pequenos, que logo se tornarão de porte médio. Um mais fofinho que o outro. Já estão microchipados e terão direito à castração. Não compre, adote. Se você se interessou por alguma dessas fofuras, pode entrar em contato com a ONG Patinhas Carentes pelo telefone 3433-6157.